faz surpreender, ainda mais que faço melhor que vocês fez. Terei até o óbvio, até converter o sucesso em tempo. Não pode, vão me falar que é coisa de momento. E tem gente que critica falando que eu sou cópia, eu sou visionário. E transforma esse talento, marretes, nascido diferente dos iguais. O que tá muito gostosinho, mano? Justo por se parecer demais. Como o mundo, corre, passa, chuta. É, bem do jeito que você faz. Olha o ego aqui. Eu não achei que o ego não ia fazer parte, não. Surpreendeu. Caralho, outra referência ao Dan. Se tu não quer problema, não toca no que é do homem. Seu fela da puta, tira a mão do meu diamante. Caralho. Já virou. Tá porra, seu fela da puta. Tirei essa porra do solo. Sou jovem Rick Miller. Esse aí é referência à música do Marquinhos, hein? Ah, não. É referência à música do Adam. Caralho, que música